Hi, Scrappers! Eu sou a Tamiri Giroto. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Aqui tem vídeo toda semana e muita novidade do mundo do scrapbooking e da papelaria. Aproveita e ativa também as notificações. Desse jeito, toda vez que eu postar um vídeo novo, você recebe um aviso e não perde nenhuma das novidades. No vídeo de hoje, eu quero mostrar para vocês o novo Kiss Ikigai. Ele é uma marca brasileira, tá? Nacional, que vende um kit maravilhoso para quem quer fazer scrapbooking. E ela, gente, elas fazem scrapbook raiz mesmo, que é muito recorte de papel e na folha 30x30, né, que é a página tradicional do scrapbooking. Se você nunca ouviu falar em Scrap Diary, você não sabe o que você está perdendo. No final desse vídeo, eu vou deixar uma playlist especial só falando sobre a Scrap Diary, sobre o Kiss e dando várias dicas para quem quer começar a se aventurar no Kiss e participar da maratona, que é o mais legal. O nome do novo Kiss, né, da nova coleção, é Ikigai. Então, o que que vem a ser Ikigai? Ele é um termo, tá? Ele é um conceito japonês que ele significa a razão de viver. Qual que é a sua razão de viver? Qual o motivo que te faz acordar todos os dias? Então, tem uma simbologia muito grande por trás dessa palavrinha tão pequenininha. E a maratona proposta desse Kiss é você realmente poder explorar todos os conceitos aí e te levar a uma reflexão um pouco mais profunda e no final da maratona você ter 10 projetos muito lindos e inspiradores feitos com essa coleção. O que que é Kiss, Tami? Você vive falando de Kiss, Kiss, Kiss. O que que é isso? Kiss é o nome da coleção. Por exemplo, eu posso chamar de coleção, eu posso chamar de kit, eu posso chamar, vamos supor assim, um box de assinatura. Mas as meninas, elas se referem ao projeto delas como Kiss. Tá? Então, esse daqui é um Kiss, o Kiss Ikigai. Teve outros Kiss também com outras temáticas, mas o Kiss da vez é esse daqui. Acho que deu para entender, né? Como se fosse assim, uma coleção, uma box. Então, elas resumiram aí e chamam de Kiss esse daqui que é o produto delas, né? O principal. Porque elas vendem também algumas folhas avulsas e algumas outras coleções também, sem ser nesse formato aqui. Esse formato completo que eu vou apresentar para vocês hoje é o Kiss, mas tem também os produtos de outras coleções, então elas vendem separado, tá? Mas esse completo aqui, esse conjunto que eu vou apresentar, o nome dele é Kiss. Vou deixar na descrição do vídeo o link para o blog que explica, tá, todos os itens que compõem o Kiss Ikigai. Mas basicamente é isso daqui. O que não tá aqui, eu vou falar para vocês e vou deixar a foto aqui do lado, porque assim vocês vão entender melhor tudo o que é esse Kiss, tudo o que compõe esse kit, tá? Então, com esse kit vem esse pacotinho aqui de recortes em chipboard. Aqui tem mais de 20 recortes. E eu vou colocar a foto aqui para vocês dos recortes todos, um do ladinho do outro, para vocês verem que tem palavras, que tem imagens também. Então, são palavrinhas muito fofas que a gente vai usar ao longo dos projetos. Tem também frame, que são as molduras, tá? Então, tem mais de 20 recortes em chipboard, que é esse papelão mais grosso. E ele é todo branquinho assim, claro que eles têm o corte a laser, né? Então a bordinha é um pouco mais escura, mas são vários recortes para a gente poder usar na composição dos projetos. Vem também quatro arquivos para impressão, então são arquivos digitais que você vai receber assim que fizer o pagamento, tá? Então tem um arquivo com várias expressões, várias palavras maiores, tem um arquivo com cards e também um muito especial que é explicando o que é o Ikigai. Tem um arquivo, uma página só com frame, que são muito fofos, como se fosse Polaroid, assim, é muito fofinho. E também tem uma folha completa que você pode imprimir várias vezes se você quiser, com imagens do Kiss, assim, de bonequinhas diferentes, tá?
E que, ao contrário das folhas em papel, como é um arquivo digital, você vai poder imprimir muitas vezes. Tem também mais 5 arquivos de corte, mas também eu não tenho a Silhouette, não tenho uma KeyCut, não tenho uma Eclipse, não importa. Você vai receber esses arquivos também em PDF, tá? Que é um arquivo que você vai poder fazer a impressão desses recortes para você poder recortar depois na tesoura mesmo. Então, tem uma página só com palavras, quer dizer, tem algumas imagens muito fofas também, mas tem bastante palavrinhas. Tem uma página com muitos elementos fofos, tem um globo, tem tesoura, tem a florzinha de cerejeira. Mais uma página com frases e também palavras e frames, tem o celular, tá? Então são todos arquivos de corte e esses dois especiais, os dois últimos, são background, gente. Um recorte bem mais detalhado, que é esse fundo assim, bem geométrico, e tem também o fundinho de cerejeira, tá? Todos esses são arquivos digitais que eles vão ser enviados para o e-mail, para a gente fazer a impressão toda vez que quiser. Do chipboard eu já falei. Vem também essa cartelinha aqui de carimbos, produção Lilipop Carimbos. E eu só tenho orgulho para falar da Lilipop, né, gente? Porque eu também tenho uma linha de carimbos lá na loja oficial. Então, sim, é produzida pela Lilipop Carimbos. Então, vocês já conhecem a qualidade. Eu não preciso nem me alongar quanto a isso. Mas aqui vem dois carimbos muito fofinhos. Esse do Globo e esse do I Love Craft. Muito fofinho. Ó, então vem dois carimbos. E por fim, as folhas. São duas folhas de cada, totalizando 12 folhas. Então, você vai receber duas folhas. E uma a gente pode usar o verso, né? Olha só, com um gatinho. Que é essa mesma folha aqui, ó. Muito fofa. Tem a bordinha aqui de cupcake. E aqui tem as menininhas, muito fofinhas, as momiji. Então tem vários elementos que remetem assim à cultura oriental, mas olha só, vocês podem ver que tá meio que separado em blocos assim, ó. Então aqui tem uma parte mais de música. Aqui tem sim a parte que remete aqui à japonesinha, que é a coisa mais linda. Mas aqui no cantinho, olha só, tem uma menininha que ela é confeiteira, né? Então ela mexe com bolo, olha só, tem alguns utensílios de cozinha aqui. Olha só esse bule para hora do chá, que coisa mais fofa. Aqui também tem várias comidinhas japonesas que você pode usar tanto com essa menininha quanto com essa. Então é muito fofo, gente. Vou colocar aqui do lado. Essa daqui é a segunda folha. Então ela tem esse fundo amarelo com essa, ups, com essa barrinha aqui, que é a coisa mais linda. Então aqui tem aquarela, tesoura, caneta em gel, um estojinho muito fofo, cola quente, aquarela de bisnaga, tem também o estilete, tá? Então aí vai se repetindo ao longo da barra e é uma barra um pouco mais larguinha, muito linda. E a frente dela é essa daqui. E olha que legal também, aqui tem vários origamis. Aqui tem uma menininha. Essa daqui ela tá muito coringa com essa xícara, que daí dá pra usar ela aqui com essa parte de costura, dá pra usar ela com essa parte aqui, filme. Tem uma parte bem legal de filme aqui embaixo. Dá pra colocar ela lendo um livro também. Então tá vendo que tem vários temas assim. Então não é uma coleção assim voltada mesmo só pra quem gosta do Japão. Tem muita coisa legal, gente. Essa menininha aqui com sardinhas escrito Scrap Diary na blusinha dela é a coisa mais fofa. Então ela é muito handmade, olha só. Tem aqui um planner, uma base de corte, estilete. Gente, tá muito fofa essa coleção. Tem a parte de viagem aqui também, ó, que tá muito legal. Tesoura, caneta em gel. Gente, esse estojo tá muito lindo. Essa é a próxima página. O verso dela é nesse azul aqui, que é a estampa do arquivo de corte, tá? E no meio, assim, tem alguns corações espalhadinhos. E aqui a barrinha dela
é mais voltado para viagem. Então, essa daqui é uma folha assim com muitas frases, muitos cards para a gente poder recortar. Essa mesa aqui de trabalho tá a coisa mais linda. Escrito procrastinador, não é procrastinador, né? É procrastinador. Eu amei essa expressão. Tem também aqui alguma coisa em português, ó, o Wabi-Sabi, a arte do imperfeito. As melhores ideias vêm do papel. Então tem aí duas frasezinhas, né? E a gente ama o português, né, gente? Mas infelizmente a pegada delas mesmo é mais voltada pro inglês mesmo, mais voltada pro scrap americano mesmo, tá? Porque tem pouca coisa em português, tem mais no arquivo digital. Nas páginas impressas, assim, o que mais a gente vê é o inglês mesmo, tá? Então aqui são várias expressões e frases em inglês, ó. Esse daqui em português, use a imaginação. Menos likes, mais abraços. Faça com amor ou nem faça. Então são coisinhas assim que tem em português, mas a maioria é em inglês mesmo. Esse fundinho aqui, que é um fundinho nude, um bege bem clarinho, tá? Com a barrinha de cerejeira. E aqui, como vocês viram, tem várias imagens para poder recortar tags e frames, tá? Que são esse estilo aqui de moldurinha, bem fofo. Essa página que é uma das minhas preferidas, porque tem muito, muito, muito assim, elemento fofo, pequenininho. Então dá para recortar tranquilamente para colocar no planner, vai ficar muito fofo. Mas são imagens bem pequenas mesmo, bem mini. O verso dela, todo de cerejeira, com essa bordinha aqui escalopada, muito fofo. E por último, essa folha aqui com várias frases, muitas frases mesmo. A vida é da cor que a gente pinta, morta, mas passo bem. Você tem a sua versão da história, eu tenho o print da conversa. Que medo! Não sou exemplo a ser seguido, mas garanto que vai ser divertido. Tá tudo bem, mas tá estranho. São as frases muito fofas, divertidas, né? Você é a minha notificação preferida, plena. Muito fofinho, gente. Aí o verso dela é essa minha estampa preferida, com muitos corações. Adorei. Então, amei muito também esse verso. E aqui embaixo são várias menininhas. São todas, né? As menininhas. Então, essa faixinha tá muito linda também. Para quem não conhece as folhas de scrapbook, tradicionalmente elas são criadas assim, tá? Tem a frente. E como você sabe que é a frente? Porque aqui tem sempre uma barrinha com a descrição do papel, com a descrição da coleção. Então aqui tá falando que o meu papel é livro de ácido 30,5 por 30,5, que é igual a 12 polegadas, né? 12 por 12 polegadas. O nome da coleção é Ikigai. O nome dessa folha é Manekineko. Aqui tem a informação de quem produziu, né? Que foi a Scrap Diary, lançado pela Scrap Diary. Então tem aqui o blog. E todo o design é feito pela Lui Larry, maravilhosa, amiga linda que eu amo. E eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer essa coleção. E se vocês quiserem, eu quero compartilhar com vocês também depois as minhas criações. São 10 projetos para a gente se inspirar. A gente vai estar lá no blog. Então, o link vai estar aqui na descrição. Todos os projetos estão lá disponível para quem quiser ver. Então, se você não tem a coleção, você pode entrar lá, se inspirar nos projetos e criar também páginas com outras temáticas, tá? Usando mais ou menos o tamanho dos elementos que elas usam. Então, é muito legal e eu posso trazer também uma página com uma outra coleção e com essa coleção comparando para a gente poder ver só o estilo dela mesmo, o layout dela, usado de uma outra forma, se vocês quiserem. Porque no começo, quando eu comecei a fazer scrap, eu usava muito, gente, esse passo a passo assim, gratuito, para poder criar as minhas páginas. Foi daí que nasceu o meu gosto por poder ensinar e também
criar as minhas páginas diferente do que é mostrado. Então, para mim seguir um passo a passo é um pouquinho difícil, porque eu quero fazer algumas coisas assim mais diferentes e não dá, né? Quando a gente segue um passo a passo, tem que ser aquilo ali e realmente copiar e lifitar, né, como a gente costuma falar, a página que a criativa tá ensinando, que no caso são as meninas do time criativo lá da Scrap Diary. Então, gente, esse daqui é o novo Kizikigai. Quis mostrar para vocês e deixar aqui registrado, porque é uma coleção maravilhosa nessa temática que eu amo. Eu super admiro o trabalho da Paula e também da Linda e da Anne, tá? Que são aí parceiras nessa marca maravilhosa. Espero muito que vocês tenham gostado. Tô doida pra começar a fazer as minhas páginas, as minhas criações. Sei que tô atrasada, mas espero completar a maratona e quem sabe ganhar o próximo quiz. Então, o vídeo de hoje é esse. Se vocês gostaram, deixa um like e comenta aqui qual foi a folha que você mais gostou. É muito difícil escolher uma só, né, gente? Porque são lindas demais. E sem comentários, a lua arrasa. Quando a Lu falou que pensou em mim quando tava desenhando, penso que minha bolinha foi lá flutuando. Tipo Up, ô Lu. Mas saber que ela pensou em mim na criação de alguns elementos aqui, dessa misturinha do Japão com o Brasil aí, eu fiquei muito feliz. E espero que vocês tenham gostado de conhecer essa coleção, esse Kiss maravilhoso, lançamento Scrap Diary, tá bom? Então o vídeo de hoje é esse. Fiquem com Deus, beijinhos e tchau!